Fala galera, beleza? Leno aqui com mais um vídeo do canal, trazendo para vocês hoje meio que um esclarecimento nesse vídeo. É... Eu queria deixar umas coisas aí bem claras para vocês que muitas vezes vocês não percebem, muitas vezes o pessoal vem falar muita besteira, muita merda. E eu queria esclarecer e eu queria botar alguma coisa na cabecinha de vocês aí para vocês refletirem. Seguinte, muita gente está chegando para mim e tá dizendo que eu estou desistindo do Crossfire América Latina, tá dizendo que eu estou deixando o Crossfire América Latina de lado e não é bem assim, galera. Vamos dar uma olhada só aqui no meu canal, vamos lá. Aqui é o meu canal, como todo mundo sabe, e vamos pegar de um mês. Eu quero pegar desse mês, vamos lá, ó, esse mês, as partidas que eu joguei desse mês só, do dia 27 de janeiro até hoje. Aqui ó, aqui é, do me... é um mês atrás, então eu vou considerar a partir daqui. Eu tenho 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, deixa eu ver aqui, 13, 14 vídeos. 14 vídeos, se eu não tiver contado errado, 14 vídeos de Crossfire América Latina nesse mês. Normalmente tem muito mais. Porque eu fiquei três dias, se eu não me engano, sem postar vídeo. E eu tô tentando variar um pouco mais o canal. E a galera tá falando que eu tô deixando Crossfire América Latina de lado. 14 vídeos. Agora eu queria que você, que está dizendo que eu tô deixando Crossfire América Latina de lado, deixasse aí nos comentários o nome de um canal de algum youtuber de Crossfire que faz 14 vídeos por mês de crossfire. Eu não acredito que tenha os caras que fazem mais vídeo de Crossfire América Latina hoje sou eu, Silvio Santos Gameplay e Caveira. Os outros não fazem nem metade do que a gente faz em termos de vídeo. E vocês não podem, cara, de maneira alguma falar isso, que eu tô deixando o Crossfire América Latina de lado, sendo que eu sou um dos poucos que faz de tudo para trazer vídeo para vocês, principalmente de Crossfire América Latina. O que é que eu tô tentando fazer no canal e vocês não percebem, mas eu vou falar agora explicitamente. Eu tô tentando, galera, deixar com que o canal não fique monótono, para que o canal não morra, para que o canal não viva só de Crossfire América Latina. Eu sei que vocês gostam de Crossfire América Latina, como eu também gosto. O jogo que eu mais gosto que tem no meu PC é Crossfire América Latina. E Mas eu tô tentando trazer coisas diferentes, como CF Fantasy. O Fantasy eu não estou trazendo pra trocar pelo Crossfire, não. O Fantasy eu estou trazendo como um jogo novo. Como eu tô trazendo o CSGO, como eu estou trazendo com Zap. Como eu tô trazendo vários outros jogos aí, eu tô trazendo aquele Ben Ed, que foi esse desafio da pasta aqui. Eu tô trazendo Blood Strike de vez em quando eu faço um vídeo de Blood Strike. O que eu tô tentando fazer no canal é com que o canal não fique monótono. Não tem, cara, o que gravar no Crossfire América Latina. Se você pegar todos os youtubers grandes e juntar e perguntar, cara, qual a tua dificuldade hoje de fazer um vídeo? A maioria, muitas vezes, é tempo. Muitas vezes é prioridades que você impõe na sua vida. Mas muitas vezes é porque não tem mais o que gravar no Crossfire. O que, é que adianta você sempre gravar uma salinha? Ah, sempre viúva, sempre Castelo. Quando tem vídeo pra gente gravar novo? Quando tem uma coisa diferente pra gente gravar? Em atualização. Quando tem atualização, muita gente posta vídeo. Depois da atualização, os canais morrem, entendeu? É isso que eu estou tentando fazer com o canal hoje. Eu estou tentando levar ele a um outro nível, um nível diferente, um nível trazendo vocês para conhecer novos jogos. Vocês têm que ser mais abertos para novos jogos. Eu fiz aquele. Estou aquele, fazendo, na realidade, aquele evento de 500k e os caras estão me xingando porque eu estou fazendo um evento de 500k e os 500k é no Fantasy, não é no Crossfire América Latina. E eu já comentei, já falei isso para todo mundo, cara. Esse ZP é patrocinado esse ZP não tá saindo do meu bolso, não sou eu que estou pagando. Se eu tivesse pagando esse ZP eu com certeza traria boa parte desse ZP no crossfire América Latina porque o meu público com certeza é muito maior de crossfire américa Latina eu concordo com todo mundo. mas vocês têm que entender que o, o canal tem outros jogos e tem gente que está patrocinando esses eventos entendeu? Se o cara tá me patrocinando para eu fazer um evento no Fantasy, eu vou fazer. Se chegar um cara me patrocinar para fazer um evento no CSGO, eu vou fazer, entendeu? Eu tô tentando trazer isso aí de evento, são prêmios pra, pra vocês. Quem não joga Fantasy, paciência, cara, deixa rolar, deixa o evento para quem quer, pra quem joga Fantasy. E vamos esperar uma oportunidade de aparecer um evento no Crossfire América Latina, entendeu? Eu só queria deixar aí para vocês esclarecer para vocês que jamais eu abandonaria o Crossfire América Latina. É o jogo que eu mais gosto de jogar. Então é isso. Era essa a mensagem que eu, ia, que eu queria trazer e é que eu queria abrir os olhos de vocês, cara. Eu faço de tudo para trazer vídeo novo para vocês todo dia. Vocês podem ver, ó. Esse mês 3, ó, são 6, 12. deixa eu ver aqui, seis, doze, dezoito. 24, 25, 26, 27 vídeos. De 30 dias do mês, 27 vídeos. Ou seja, 3 dias eu não fiz vídeo. Eu faço de tudo, cara. Eu me dedico, eu, tenho, eu tento tirar o tempo de onde eu não tenho. Eu trabalho, eu tenho família, eu tenho filho. Muita gente nem sabe. Mas é muito difícil você correr atrás e fazer essa frequência de vídeo. Quem faz vídeo sabe da dificuldade. Então só queria pedir para vocês Que vocês tenham paciência Que vocês analisem melhor o que vocês falam E é nós tamo junto Não esquece de deixar aquele teu like aí Como sempre aí, que me ajuda bastante, beleza? Valeu galera, tamo junto Isso aqui é pra vocês O canal é nosso, beleza? Tamo junto, fui!